E nós voltamos com o nosso programa Fashion View com a Jaque Simoneia. Jaque Simoneia sempre arrasando e inovando na área de estética aqui em Joinville. E a gente veio aqui hoje porque ela está inaugurando dois espaços maravilhosos. E eu quero que você fale a respeito disso, Jaque. Tudo bom, Regina? Bom, Nail Bar, Joinville merece esse espaço, né? Eu fiz uma pesquisa, viajei e fui trazer essas novidades, assim, que é o universo dos esmaltes. Até a gente escolheu alguns pontos de fotografia onde tem as fotos dos países, porque é mundial, é uma febre. As mulheres estão gostando de estar com as unhas sempre coloridas, elas estão inovando toda semana, né? E o espaço Tim, porque é um espaço reservado onde a mãe vem, traz a sua filhinha, o seu filhinho, né? E já começa desde cedo, tendo todo esse conceito de saúde, de bem-estar, de qualidade de vida, né? Então tá sendo um sucesso, os clientes estão amando, vocês vão estar observando aqui nas imagens, né? A variedade de coisas que tem para estar colando nas unhas, os spikes, né? Que combina com a blusa, que combina com o sapato. Então as celebridades hoje também estão ditando moda, né? Combinando as cores. Enfim, tem uma gama imensa de coisas para você estar acompanhando aí com a gente. Mas me explica um pouquinho mais detalhado o que a tua cliente vai encontrar quando ela vier aqui usufruir o Nail Bar. Bom, né, o bar primeiro é um espaço de descontração, né, onde ela vai tomar um drink, vai relaxar, conversar com uma amiga, né? Ou tem um outro espaço ali mais sensorial, onde tem umas tendas, onde ela vai sentar, vai colocar um descanso nos olhos, ouvir uma música, vai estar ali mexendo no seu iPad. Então tem as duas opções, o espaço sensorial ou o espaço onde ela vai estar de descontração. E no cardápio ela vai encontrar as opções de nail art. Nail art é uma variedade para colocar a tua criatividade para fora, que é colar vários acessórios, as meninas até que estão brincando, são os brilhos, açúcar, caviar, né, os cristais. Então, nail art é tudo que se diz respeito à decoração. E nail design que tem no cardápio é o sonho da mulher ter unha comprida, né? Então, nail design, ela tem a unha de fibra, unha de gel, unha de cristal, né? Então, tem as várias opções de tamanhos de unhas e formatos que ela pode estar alongando com uma durabilidade de 2, 3 meses, né? Então, esses são os serviços do Nail Bar. E o Espaço Tim tem um cardápio todo especial para eles, que é corte de cabelo, hidratação, nutrição. Tem o certificado do primeiro corte do bebê. Qual é a mamãe que não quer levar o cabelinho para casa, né? Do primeiro corte. Então, são esses cuidados, esse carinho que a gente preparou para vocês. Então, olha, ótimas novidades aqui para Joinville, principalmente na área de estética, aqui na Jaque Simoneia. Você não deve perder a oportunidade, vir até aqui visitar. Traz a sua adolescente, a sua menina linda, né? Para ficar mais linda ainda, porque a Jaque entrou aqui, sai linda. Não tem opção de sair diferente, né? E com certeza você vai adorar também a questão do nail art. Eu vou pedir para você chamar uma das meninas, que nós temos aqui várias meninas lindas aqui, já aproveitando o espaço, né? Espaço Tim. Acho que eu vou chamar a tua filhota, a Bruna. Vem cá, Bruna. Vem, querida, vem. Vem aqui falar um pouquinho o que tu achou da ideia da Jaque. Aí não é da mamãe, né? Da Jaque Simoneia, profissional, de fazer esse espaço você como Tim. Pronto. Eu achei bem legal porque ela também incentivou a fazer as coisas com ela e tudo mais, com minhas amigas. Foi bem legal, assim, tá sendo legal também. E É isso que eu achei. as tuas amigas estão achando e comentando o que contigo? Que tá sendo muito legal, eu acho. É, tô vendo, vocês estão aproveitando. Já vi vocês aqui lá no espaço mesmo apropriado do Tim, agora aqui, né, no desfile do Neo, das unhas maravilhosas que vocês estão fazendo hoje. Legal, obrigada pela tua Nada. participação. Tchau. É, já que Simone é empresa familiar, né? Primeira mami, né? Maravilhosa. Desavó? Desavó. Ah, A me conta minha essa história aí. começou com a minha avó, né? A mãe da minha mãe, daí a minha mãe, a Beth, que faz toda a parte de design de corte. Aí eu, e agora a Brenda já se prontificou a estar tá continuando, né? Eu acho que a mulher gosta de tratar, de estar tá se embelezando. E a gente está com uma novidade bem legal também, que é a Alva, que é uma linha alemã de produtos e tratamentos para mãos e pés, que ela é orgânica e vegana. Então, aquela cliente que quer entrar para, né, esses cuidados mais naturais, né, e que não tem testes em animais, que é uma linha mais vegetal, até porque muitas pessoas têm problemas alérgicos, a gente está com essa linha aqui também. Nós estamos com a Granado, que tem uma imensidade de canetas, de
pomadas e cremes para tratar a cutícula, porque tem esse conceito todo agora de você não tirar a cutícula, né? Na Europa isso já está muito forte, nos Estados Unidos também. Então a gente quer introduzir isso aqui, a gente sabe que é uma coisa mais devagar, mas já passar para essa cliente desde nova, que ela tem que nutrir essa cutícula, tratar, porque ela não vai precisar retirar demais, fazendo com que tenha riscos, né, de absorver algum problema na cutícula, né? Ok. Obrigada, Jaque, pelo teu espaço, pelas tuas ideias inovadoras. Eu acho que Joinville agradece. A gente precisa disso, né? E a gente vai ficando por aqui com o nosso programa Fashion View. Eu deixo um grande abraço para vocês, um beijo no coração. E a gente se vê de novo sexta-feira, 21 horas, Canal 9, NET, TV Guabitonga. Tchau e até lá.